Fala pessoal, tudo bem? Bom, começando aí no nosso curso de estatística usando R Python, na aula de hoje eu vou fazer uma apresentação, né, sobre o curso, qual detalhar um pouco aqui o programa, né, que a gente vai ver ao longo aí das próximas sessões. A ideia aqui é basicamente mostrar, né, fazer uma introdução a essa área que hoje em dia é bastante demandada, né, para diversos profissionais do mercado. Então esse curso ele cobre aí uma porta de entrada, né, para quem quer conhecer essa disciplina chamada estatística. Bom, nós já tínhamos aqui um curso de entrada, né, que era a Introdução à Estatística usando R. Esse curso ele foi reformulado e gerou essa versão que vocês estão tendo acesso nesse momento. É um curso de entrada, né, para a parte de exploração e análise de dados, e ela está baseada numa bibliografia especializada em R Python, tá? A gente usa aqui alguns materiais que tem a introdução R e ao Python aplicada à estatística, né? Então ele é um curso de entrada para quem quer aprender essas duas linguagens e usar em três blocos: para análise exploratória de dados, né, ver aquela parte lá de estatísticas descritivas, conhecer um pouco sobre inferência estatística, né, que é bastante interessante para quem quer explorar um pouco melhor a inferência, e também construir alguns modelos estatísticos básicos, tá? Então esses são esses três blocos aí que a gente vai ver ao longo do curso. Qual é o público-alvo desse curso? São três, né? A gente acha, né, que estudantes de graduação e pós de diferentes, né, áreas, né, engenharia, economia, matemática, mesmo estatística, né, a parte de ciências sociais, etc. Então, estudantes dessas áreas que queiram entrar no mercado, que queiram seguir a vida acadêmica, né, e precisam dominar conceitos estatísticos básicos, se constituem aí no público-alvo para esse curso. Além disso, a gente acha que professores, né, também dessas áreas são um público-alvo relevante, que atuam no ensino e na pesquisa e queiram dominar conceitos em estatísticos básicos. E também o pessoal que está no mercado, né, que está lá no Excel, quer abandonar o Excel, também pode cursar essa cadeira, tá? A gente também acha que quem quer fazer lá nossos cursos aplicados, né, principalmente os cursos mais avançados, que tem alguma defasagem estatística, podem fazer esse curso e aí dominar essa parte de estatística básica e seguir para os cursos mais avançados, tá? Bom, qual é a divisão do curso, né? Nós dividimos esse curso em 13 sessões, né, incluindo essa introdução, naquelas três áreas que eu comentei com vocês. Então vai ser uma introdução, né, exploração de dados, né, onde a gente destrincha a parte de estatística descritiva. Uma segunda parte a gente fala sobre inferência estatística, né, uma introdução ao tema, né, não é, a gente não esgota o assunto. A inferência é um tema amplo, né, que já daria um curso por si só, mas a gente faz aqui uma introdução bastante interessante aplicada ao assunto. Também vamos ver lá os principais modelinhos estatísticos básicos. Qual é o diferencial desse curso para os que existem no mercado e para os que vocês veem aí nas faculdades? É a intensa aplicação em R Python. Todas as sessões elas são acompanhadas de exemplos, né, tanto no R quanto no Python, tá? E aí as aulas são divididas em aulas teóricas, a gente discute lá os conceitos, né, estatísticos que estão por trás, e a gente vê as aplicações em R Python desses conceitos vistos, tá? Além disso, a gente também propõe aí, além de todas as aplicações, a gente também propõe laboratórios
para que os alunos pratiquem em ambas as linguagens. Então, ao final do curso, eu espero que vocês saibam aplicar estatísticas descritivas, fazer análise exploratória de dados, saibam o básico de inferência e modelagem, tanto em R quanto em Python. Qual é o programa do curso, né? O programa, ele é a apresentação, né? Essa apresentação que eu estou fazendo, a gente vê aí dados univariados, né? Vetores, estatísticas descritivas e dados categóricos. Vemos também dados bivariados, né? Amostras independentes, estruturas de dados, tanto no R quanto em Python. A parte de dados multivariados, né, que envolve uma estrutura de dados chamada data frame. A gente vê também a aplicação de funções sobre dados e dados externos. Aprendemos a produzir gráficos, né? A multivariada são os gráficos básicos, e também gráficos lá em ggplot, matplotlib. E aí a gente fecha esse primeiro bloco. O segundo bloco, a gente começa vendo o que é uma população, né? E a gente vai explorar a ideia de variável aleatória, né? E os diferentes tipos de distribuição. Na seção 7, a gente vê a parte de inferência, né? Um pouquinho de inferência estatística. Na seção 9, seção 8, desculpa, a gente aprende a construir os intervalos de confiança. Seção 9, testes de significância, testes de hipótese, né? E na seção 10, a gente vê aí o ajuste, né? O fit, do teu modelo. Nas seções 11 a 13, a gente vê o framework básico lá que a gente chama de regressão linear e suas extensões. São compostas pela análise de variância e os modelos lineares generalizados e modelos não lineares. Então, é uma introdução bem qualificada aí ao mundo da estatística, partindo do zero, né? A gente vai do zero até essas extensões aqui que eu citei para vocês. Bom, material, né? Vocês vão ter acesso aí a vídeos gravados, né, com todos esses materiais. Vão ter os slides e scripts, né? Um ou outro, ou os dois, para vocês poderem reproduzir os códigos, né, de R e Python, e também diversos exemplos aí de aplicação, tanto no R quanto no Python. Quando vocês podem assistir os vídeos, né? E depende de vocês, de manhã, de tarde, noite, madrugada, etc. Vocês conseguem assistir aos vídeos, né? E tem acesso lá ao nosso suporte. O acesso ao material e o suporte, ele fica disponível por 12 meses, né? Por um ano, tá? Então, durante todo esse período, vocês conseguem cumprir esse programa, né? E cumprir aí a jornada de vocês, tendo acesso ao suporte lá da nossa equipe. Bom, tem o meu currículo aí que vocês já viram lá na página, né? Mas também tem aí os vídeos do Vitor. Eventualmente o Vitor vai aparecer para dar uns insights lá em Python, né? O Vitor é bacharel e mestre em economia e é doutorando em economia lá pela UFPR. É nosso analista aqui da área de produtos. E o Fernando também pode aparecer eventualmente aí na parte de R. Ele também é graduado em economia e atua mais na área de macro, tá? Também é nosso analista aqui na área de produtos. Bom, esse é um curso meio longo, né? Ele tem 90 horas aí, incluindo os vídeos, e a parte lá de necessidade para vocês entregarem as atividades. Então ele vai ter 90 horas aí para fins de atividade complementar. E aí, vocês entregando as propostas, né? As atividades propostas, vocês vão ter acesso a esse certificado. Beleza? Qualquer dúvida sobre o curso, é só mandar lá pelo nosso suporte que a gente responde
em até um dia útil, tá bom? Então é isso. Um abraço e até o próximo vídeo.